eu quero falar com você. Já adiamos demais essa conversa. Pra onde ele vai levar o livro? Smith? Smith. Smithão. Smithão. Ben Smith. Phil Smith, nascido em 7 de novembro de 2010. O Smithão, coisa mais linda. Eu vi o nascimento dele, peguei nele pela primeira vez, assim, ó, recém-nascido. Criei ele, tadinho. Tava tão fraquinho. Aí ficou bem forte, bem grande. Né, filho? Já apareceu em vários filmes no YouTube por aí. Né, Smithão? Agora ele tá precioso por causa do Peter. O Peter vocês conhecem bastante. Peter. Oi. Esse é o Peterzão. Tá se coçando, delicinho. Tem que catar. Coisa linda, bebezinho. Smithinha, filha única da última cria da Smitha, antes dela falecer. Tadinha, coisa linda. Parece com a mãe, ó. Parece com a mãe, coisa mais linda. Smithinha. Smithinha não gosta muito de conversar, né, Smithinha? Só muito raramente. Às vezes quando é pra pedir comida, só. Eu deixo eles pedir ainda pra ter tipo assim, uma missão pra eles. O que eu tô apontando a câmera pra onde? Eu tô aqui, ó, com a coisa mais fofa do mundo. A coisa mais fofa do mundo. A menininha de papai. A netinha de papai, olha só, coisa mais fofa. Coisa mais linda. Essa é fofona, coisa mais linda, ó. Olha assim. Tá ficando grandona também, que nem a mãe dela. Que nem a Smith. Tem que comer, meu amorzão, João. Vai ficar bem forte. Bem forte. Bem forte. Coisa mais linda, ó. E a mãe dela tinha aquela coisinha ali de pelo sobrando aqui assim. Fica uma colcha assim de pluma, de pelo forte, pelo grande. Coisa mais linda. E ela também tem a jubinha, aquela da mãe. Aquela juba da mãe aqui, ó. Como é que é? Assim. Isso. Olha que becinho. Becinho, amor. Ó. Não é furando, gente. É tato, é aqui, ó. Ó. É tato aqui, ó. Tem gente que crava as unhas. Não se crava a unha em bichinho. Principalmente porque eles têm unha também. Eu não corto as unhas dos meus bichos. É tudo natural.
E eles não me arranham. Porque eu também tenho unha comprida, também deixo, e eu não arranho eles. Aí eles veem que é respeito recíproco. Então, olha só. E gosta de um alisamento assim, mas tem que ser muito delicado, muito leve. Isso aqui não é estupidez, isso aqui é carinho. Carinho, a gente aproveita para colocar os pelos no lugar, tirar aqueles pelos mortos que estão por ali, ó, já faz isso aqui, já junta assim. Aqui sempre tudo muito bem penteado, bem escovado. Eu tenho que cuidar aqui, ó, tem que olhar bem aqui atrás da orelhinha, se não tem bicinho, se não tem pulguinha. Pulguinha, ela fica bem num cantinho, às vezes do nada. Não é, filha? Coisa linda. Coisa linda. Ó, tem bicinho ali. Tem bicinho ali, tá coçando. Onde que tá bicinho? Onde que tá bicinho? Mostra, pai, onde tá o bicinho? Tem bicinho ali, tem bicinho. Isso. Cadê? Vamos ver. Deixa eu ver. Deixa o pai ver. Tem bicinho? Sempre tem jornal do almoço na hora do intervalo. Na Rua do João, o Globo Esporte no sábado inteiro. É a sua vida que nos inspira a fazer uma TV cada vez melhor. RBS TV, a gente faz com você. A gente tá bem peluda, filho. Aí esses esplêndidos, vezes coisa mais linda, coisa mais fofa. Acostumados com um turista com gente de fora. Descubra um novo mundo com o DVD Globo Repórter em 40 anos. Destinos fascinantes. Hora boa pra vir essa noite. E convidar vocês para irem na Lagoa essa noite. Outra noite de flashback. Quem você vai levar pra festa? Toninho ou Márcia? Márcia é minha ex-mulher. Não mais nada entre a gente. Steve Smithinho. Peter. Grandão. Nosso protetor. Coisa mais linda, meu filho. Ó. Isso é confiança. Se você tiver essa confiança que eu consigo obter com os meus felinos, você tem amigos. Olha que coisa mais linda. O bichinho aqui nesse grande bichão aqui. Olha só, olha o ursinho ali. Bichinho todo. Então você já conhece o Peter, né, Peter? Já conhecem a gente, coisa mais linda. Esse aqui, Smithinho. Coisa mais linda. Olha o menino do vovô. Papai não, vovô. Coisa mais linda. Isso é confiança aqui, a patinha dela. Tá por dentro. Ela não tá armada pra nada. Ela sabe que confiança total. Isso é amor. Não é, filho? Amor.
essa companhia. Peter. O Peter? O Peter é o cara, meu. Esse é o cara. Esse é o cara. Eu gosto de ver, ó, ele tem várias especificações. Esse aqui é um outro ângulo do Peter. Aqui. Aquela. Tem 2 olhos. É muita coisa aqui, cara. Depois que você foi para Guatemala com os meus amigos foram te ajudar no resgate. Você se acha muito esperto, né, mano? Você se acha esperto pra caramba, o rei da malandragem internacional. Você se divertiu muito, né? Deve ter se divertido muito com aquele bilhetinho ridículo que eu encontrei no avião quando eu voltei pra casa. Fui caros e valorosos diferentes. Fico feliz que tenham resgatado nosso amigo. Desejo uma linda e tranquila viagem de volta ao Brasil. Cassiano, meu irmão, não se preocupe comigo, em breve voltamos a nos ver. Saúde. Eu peguei o saqueiro fabricando passaporte outro dia. Sabe aquela que ele aproveitou a carona de você pra cair no mundo? Transmitindo. Alguns dias depois você volta pra cá com a maior cara lavada do mundo, como se nada tivesse acontecido e você nunca teve a coragem de me dizer. O que você estava fazendo esse tempo inteiro? Estava dando um golpe em quem? Quem foi a vítima dessa vez? Presta atenção numa coisa, Duque. Seu lado morena. Aqui do Tom do Caribe. Eu parti do pressuposto que você ia andar na linha. Se você tiver metido em alguma coisa no Esse aqui é o lado americano. Americana com polaca. Sim. Essa é felina. Pode falar, tô esperando. Eu não pretendia esconder nada de você. Ia contar tudo. Só estava esperando o momento certo. Ah, muito bem. Muito bem, senhor. Conta agora, pode falar. Eu não mostrei a vocês Guatemala, porque eu aproveitei a viagem para ter uma conversa de homem para homem com uma antiga assassina. Eu Steve já tá com soninho. Coisa mais linda. Coisa mais linda, meu filho, meu filho, meu filho. Depois que surgiu um desentendimento entre nós e ele... Olha a herança da mãe também, ó. Esse filhinho aqui. Se defender do frio e do calor. As pedras quentes. Se defender das pedras quentes, do asfalto quente, da terra quente. E ao mesmo tempo no inverno defende do frio. Que coisa mais linda. Aí defende do gelo também. Isso é evolução. Ah, coisa mais linda. E sobrevive legal esses bichinhos. Também, com o carinho que o pai dá. Eles são bem limpinhos, ó. Ele mesmo toma banho, se lambe todo, meu gurizinho. É, Steve. Essa é a Smithzinha. Última filhinha, menina da Smith. A velha Smith que já faleceu. Faleceu, tadinho. Câncer no fígado, tadinho. Vai saber qual ração matou ela. Mas todo mundo conhece a marca que ela comia. Depois a gente processa, né? Processa nada, para. Acidentes acontecem, não é? Tadinho. Que coisa mais linda, gente. Olha essa plantinha. Tá, e meu filhão? Então já vimos todos, já falamos com todos. O Smithão tá aqui, né, Smithão? Smithão, tu queria dar o grande finale, né? Fala, meu filho. Fala, bebê. Smithão. Smithão. Dá um tchau pra galera. Fala, bebê. Tá brabo? Tá brabo, meu filho? Por que tá brabo, filho? Eu já sei. Tu quer mais alguma coisinha? Vamos ver aqui como é que tá a ração. Ali tem atum e aqui tem ração. Essa é aquela do
Whiskas. Querem mais whiskas? Ó, whiskas. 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 Peter, quer whiskas também? Quer? Meu Deus, todos querem agora. Agora não dá pra abrir o saco, porque o saco ele vem bem fechado. Pra conservar o produto enquanto tá no mercado. Eu chego em casa, aí a gente tem que dar mais. Porque eles escolhem. Conforme for comendo, vai ficando úmido. Conforme a gente vai servindo, aí tem que ficar. Ali fica só com também protetor, né, Peter? Tu tá vendo o barulho? Lindo, lindo. Todos comendo, se alimentando. Isso. Assim, ó. Então é isso aí, gente. Por hora é isso. Smith, Peter, Smithinho e Steve. 4 sobreviventes. Mais um Juby Foster. Beleza?